Tatiana Stasson, autora do livro que nesse momento representa todos os autores e autoras, deixando a sua mensagem. Boa noite a todos. Eu falo em nome de todos os escritores e escritoras, né, que elaboraram esse livro. Primeiramente, gostaria de reiterar a fala da Ivone com os agradecimentos, né, a todas as pessoas que contribuíram, fizeram que essa obra fosse possível. Gostaria de dizer que um município que valoriza a sua história, um município que dá aval para que a história seja preservada, é um município que prospera, é um município próspero. E Massaranduba é próspera e tende a ser ainda mais próspera, porque faz ações como essas, de preservar a sua história. E um livro, ele preserva a história para futuras gerações, como nenhum outro objeto é capaz de fazer. Porque aqui estão memórias, aqui estão histórias, aqui estão desejos realizados, desejos não realizados. São características de um povo que construiu uma geração. Este livro que eu tenho em minhas mãos, que é o nosso livro, é um tesouro. É um tesouro que guarda muitas joias. E eu posso dizer em nome de todos os escritores que cada pessoa entrevistada, cada pessoa que deu a sua fala e falou de suas memórias para pormos nessa obra, essas pessoas, elas nos trouxeram emoções, elas nos trouxeram fatos que nem ao menos conhecíamos. Então, ao ler esse livro, a gente terá muitos aprendizados e sentiremos a emoção que cada escritor procurou perpassar através das palavras. Então, muito obrigada a todos pela presença, né? E desfrutem dessa joia preciosa que é esse livro, parte da preservação da história de Massaranduba. Muito obrigada.